Prazerjão frango, brother, vou te dar uma dica aqui pra vencer na vida. Foque nos três F's. É, primeiro F, F de foco. Foco no objetivo, bro. Quando você foca em algo, a probabilidade de você acertar é bem maior. Quando a gente tem um alvo, a gente precisa focar se a gente quiser acertar. É, então foque, meu bro. O segundo F é F de força. Força para lutar. Bro, você vai precisar ser forte na luta. Todo sonho, todo objetivo, todo projeto é necessário força, porque as lutas vão vir e você precisará de força. Força, bro, para lutar. É, esse é o segundo F. Já o terceiro F, meu bro, é o F de fé. Fé para vencer. Você precisa acreditar, bro, que você vai vencer, que você vai chegar lá. É, bro. Nunca comece um projeto desacreditado, bro. Comece acreditando que você é capaz. Comece acreditando, bro, que com foco no objetivo e com força para lutar, você vai chegar lá. E você tem, bro. Você só precisa acreditar que você é forte. Foque no seu objetivo, bro. É, tenha fé que você vai vencer. Que já deu certo. Caminha, meu bro. Você é mais que vencedor. É, você é portador de uma força incrível. Foque no seu alvo, que você vai acertar. Irado, hein?